principal ameaça é isso, né? A mineração, por conta de nós não ter a nossa terra demarcada, né? A gente fica meio que preocupado, né? Que a gente sabe que é uma mineração de grande potencial, né? A gente vê a comunidade aqui abandonada, né? A gente está a cinco minutos lá do ponto da Jazida, onde vai ser extraído o minério, né? Então é muito próximo. A gente sabe que a população vai aumentar quando se for caso de exploração, né? E tudo vai aumentar, né? É roubo, é as drogas, prostituição, né? Nós não temos outra terra para a gente ir. Nós não temos outros lagos para a gente pescar. Não temos outra terra para a gente caçar, para a gente sobreviver, né? Sabemos que a terra é a nossa mãe, né? E se de repente acontecer isso, aí fica muito difícil para nós. Então isso é uma preocupação muito grande para nós aqui dentro do lago, né? Para toda a aldeia. Tenho certeza que a maioria da minha comunidade também está junto, né, para nos apoiar, que somos contra a mineração. Então a gente tem medo assim de repente acontecer alguma coisa que a gente não possa mais ficar aqui, ter que se mudar daqui, né? Eu não sei lhe explicar o que é isso. Isso aqui foi a potássio que fez isso aqui. E o certo é que foi sem a minha autorização. Depois de alguns dias que já tinham feito isso aqui, então que eles passaram lá na minha casa para pedir licença já para visitar isso aqui. Só que aí foi na hora que eu falei, eu disse, poxa, agora que vocês acharam de vir na minha casa para pedir permissão já para visitar, por que vocês não falaram comigo antes de vocês furarem lá aquilo lá? Porque eu não autorizei, não assinei documento nenhum e não também nem pessoal não conversei com ninguém para fazer esse que eles fizeram aqui na minha propriedade. Tudo que a gente planta aqui dá. Então é por isso que eu gosto daqui. E outra coisa que é tranquilo. Podemos dizer assim, é um paraíso, né? Tentaram comprar. Esse daqui eles falaram que esse aqui era pequeno para mim, que estava muito pequeno, que com esse dinheiro, com esses 120 mil, eu poderia comprar uma propriedade bem maior, né, bem grande, melhor, ajeitar. Eu falei que não, que eu sabia que tinha mesmo outras propriedades, mas só que não tinha acesso de água. Então hoje mesmo eu não tendo vendido meu terreno, mas eu me sinto assim amedrontado porque eu estou cercado aqui por eles. Por causa da pressão que eles pressionaram os meus vizinhos. E aí eles acabaram cedendo, vendendo, né? Aí quando foi com o tempo, apareceu o pessoal aqui que o negócio estava fazendo uma pesquisa, não sei o que lá, e nós não sabíamos por que era. Aí depois que nós fomos saber que eles trabalhavam para potássio e queriam saber aonde que ficava o centro do minério. Aí quando um dia ele passou aqui e disse para mim, eu vim aqui para comprar seu terreno. Comprar meu terreno? Esse é meu terreno, não vendo não. Por que assim não vende? Porque eu não quero. Porque foi lá que comecei a minha vida. Aí ele disse assim, se o senhor não vender o seu terreno, o senhor vai perder. Eu falo bem aqui, ele estava bem aqui. Se o senhor não vender o terreno, você vai perder. E perder por quê? Porque lá não vai prestar mais para plantar maniva, não vai prestar para plantar capim, gado não vai prestar mais lá, você vai morrer de fome, porque o capim não presta. Enfim, nada não vai mais prestar lá. Não vai prestar para o senhor trabalhar lá. Porque nós vamos trabalhar aí. Aí insistiu por causa do terreno, disse que eu não ia vender, não. Rapaz, eu lhe dou 110 no terreno.
já mais não vale, não. Aí os meninos estão aqui, é, se quiser dar 110. Aí eu peguei, fizemos um negócio. Aí ele comprou o terreno. Eu me arrependi de ter vendido terreno. Demais mesmo. Curituba Soares é as duas aldeias que vai ser mais impactada, né, com esse projeto, né? Então elas vai ser um impacto direto, né? Direto com assim como o projeto vai ficar dentro da nossa aldeia, né? A preocupação maior aí é com a gente que anda de canoa, né? Como é que a gente vai conseguir passar num porto desse aí que é uma corredeira muito forte, né? Para a gente que anda de rabeta. É, então existe essa preocupação, né? Que um porto a gente sabe que não é aí na terra como a gente vê em costa, né? Na beira da terra. Isso aí vai ficar meio que fora, mais fora, né? Então pra gente corre um grande perigo que as pessoas que passam de canoa e de repente vir a naufragar uma canoa aí, né? E numa corredeira dessa e perder várias famílias aí é meio que complicado, né? Será que vai acontecer um dia nessas terras vão ser demarcadas? Né? A gente depende muito do presidente, né? E a FUNAI Brasília também tomar iniciativa para demarcar, né? Mas, infelizmente, eu acho que com esse governo nós não conseguiremos tão fácil, né? Tem essa preocupação devido, né, à nossa terra não ser demarcada, né? Mas mesmo assim, nós lutamos porque nós temos um povo reconhecido, né, indígena, um povo Mura. Então isso quer dizer que nós temos uma esperança de que nós vamos vencer.